Fala galera, cachorro aqui, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo e hoje eu estou aqui, galera, para trazer para vocês um vídeo de Skywars. Então eu vou jogar aqui algumas partidas de Skywars. Deixa eu ver os mapas que tem aqui hoje pra gente jogar, né? Onde é? É aqui. Vamos escolher aqui uma linha de três mapas aleatoriamente, né? Eu acho que eu sei quais que eu já não joguei. Vamos fazer o seguinte, eu vou pegar os três últimos dessa... Não, esse daqui eu já joguei. Eu vou pegar os três aqui últimos, ó. Vamos jogar hoje Aegis, Darwin e Sentinel. Então vamos decorar aqui Aegis, Darwin e Sentinel. Então é o seguinte, galera, é aquele mesmo esquema de sempre. Eu vou escolher aqui três mapas e tentar dar o meu máximo, né? No começo eu falei que tipo, eu ia ganhar em todas. Só que não dá, tem uns que eu não me dou bem. Tem uns que, tipo, não bate assim, sabe? Eu não consigo ganhar. Mas a gente tenta pelo menos e eu vou postar pra vocês os meus melhores momentos. Mas é o seguinte, galera, antes de começar a entrar aqui nas partidas e tals, eu gostaria de perguntar pra vocês quais jogos vocês gostariam, além de Minecraft, que eu, tipo, trouxesse assim pelo menos uma vez no canal. Eu, por exemplo, jogo Rocket League e tô começando a jogar CSGO. Mas tem algum outro jogo que vocês gostariam? Ou vocês gostariam mesmo, tipo, dos Rocket League ou do CSGO? Fique tranquilos que o canal não vai mudar de foco. O foco continuará sendo Minecraft. Só que eu quero pelo menos uma vez por semana trazer algum jogo diferente, com facecam, com uma edição um pouco mais engraçada. Então diga aí nos comentários quais jogos vocês gostariam, e se vocês gostariam de CSGO e Rocket League também, beleza? Mas agora, sem enrolação, bora aqui nos mapas, e eu lembro quais eram, ó. Era o Aegis, o Darwin e o Sentinel. Então vamos começar pelo Sentinel, e quando tiver na primeira partida, galera, eu volto. Nossa, isso ficou muito estranho. Eu volto. Não, de novo, eu volto. Beleza, galera, primeira partida aqui, e eu quero ver se eu mudo bem nesse mapa. É o mapa Sentinel. Eu conheço esse mapa por nome? Claro que não, nenhum mapa eu conheço por nome. Porém, eu conheço ele de vista, eu já joguei nele sim, eu sei quais os esquemas desse mapa sim. E vamos lá. Eu sei que sempre tem uma galera de começo que tenta vir pro meio. Pelo que eu tô vendo, esses aqui não vão, mas eu vou tentar matar esse daqui na flecha por causa que ele tá pelado, né? Acho que na terceira flecha mata, mas uma a gente mata com certeza. Aí, ó, falei que a gente mata. Esse daqui acho que se pá a gente mata também, hein, mano, se a gente pegar ele desprevenidão assim. Ou a gente põe ele pra fugir logo de primeira. Mais uma. Ah, eu coloquei ele pra fugir logo de primeira. Agora, se ele dá tempo da gente ir lá na ilha dele, é muito bom porque a gente já consegue se livrar de um, né? Vamos pular aqui com cuidado pra não cair nesse buraquinho. Espadinha de Sharp, boa. Temos aqui uma calça de Dima. E se eu não me engano, ele tem petróleo de Dima. Uma coisa que eu lembro é que ele tem petróleo de Dima. Então eu vou rushar ali nele. Espero que ele esteja com pouca vida já, né? A não ser que ele comeu uma maçã dourada ou ele, sei lá, pegou alguma poção. E eu vou tentar matar pra pegar o petróleo de Dima dele, porque a gente vai ficar muito tranquilo, né? Olha ele voltando ali. Vamos tentar tacar um negócio. Agora ele ficou com pouca life. Vamos lá. Beleza, matamos. Isso é muito bom porque, ó, olha o que ele tinha. Ele tinha tudo isso e ainda tem uma bigorna aqui na ilha dele. Acho que vocês entenderam, né, galera? Opa, esse aqui tem Sharpness 2 já? Caramba! Tem uma espada Sharpness 1, outra Sharpness 2. A gente tá fudima. Eu vou ainda encantar todo o meu negócio de diamante aqui, ó. Caramba, a gente tá com mais uma baita de uma vantagem já, ó. Protection. Se eu pegar full protection, é muito bom, vai. Não peguei protection aqui, mas se eu pegar protection na calça é bom também. Deixa eu ver. Blast protection, não. Podia vir mais um protectionzinho, que aí a gente ia ficar bem de boa. Protection, beleza. Tá, a gente tem a espada de protection 2. Eu vou levar essa bigorna e eu vou levar também essa enchanting table. Por quê? Porque se eu conseguir mais uma espada de Sharpness 1, eu faço mais um Sharpness 2. E aí eu junto com a minha de Sharpness 2 e faço um Sharpness 3. O que seria, tipo, mano, muito AP, mas sério, muito AP mesmo. Então, vamos ver se a gente consegue bolar aqui essas táticas. Eu acho que vai dar certo, né, mano? A gente só precisa de mais uma espada de Sharpness 1. Que talvez tenha aqui. Não, não tem aqui, mas tem pelo menos esse arco. Power 3, Power 1, Power 3 com certeza, né, cachorro? 1337, mano. Sem dúvidas. E mais uma maçã. Isso é muito bacana. Vamos tacar ali os negócios nele. Ah, eu errei todas, mano. Você tá de brincadeira com a minha cara. Vai. Isso aqui tem o quê? Eficiência. Isso aqui tem... Tá. Eu queria mais uma de Sharpness, mano. Eu queria mais uma de Sharpness. Eu vou usar isso aqui, aqui. O cara, ele tá tentando tacar umas flechas, né? Que esse mapa é um mapa perigoso. A gente só tem... na verdade, só tem eu e ele. Então, a partida praticamente... A não ser que eu caia no Void, é minha. Porque, assim, eu tô muito forte e ele tá full iron só. Eu queria fazer um Sharpness 3, mano, só pra ficar tranquilo. E eu não vou pra lá, porque ali tem o risco dele me combar no Void. Então, isso é o perigoso. Ah, tá difícil. O que eu posso fazer aqui, mano? Na verdade, eu não posso fazer nada. Eu posso esperar o refil, que vai dar em 36 segundos... E usar Ender Pill, que ainda assim é muito arriscado. Ou eu posso fazer um canhão de TNT, que talvez seja bom só pra
explodir um pouco dessa ilha aqui, né? A gente pode fazer o canhão de TNT assim, ó, um pouco alto. A gente joga aqui, a gente põe duas TNTs. Aí a gente liga primeiro essa. Não, eu liguei na ordem errada, mas não tem problema não, a gente faz de novo. É, eu liguei totalmente na ordem errada, eu joguei uma pra nossa direção. Mas aí, nossa, o legal é que a madeira não explodiu, né? O lugar que eu joguei o negócio não explodiu. Então a gente tem que ligar primeiro essa e depois essa daqui. Vamos ver se dá certo. Deu certo, parcialmente deu certo. Não deu certo do jeito que eu queria? Não, mas deu certo sim. Tá, a gente tem bastante Ender Pearl. Caramba, que medo, quase caí ali pra frente, mano. Caramba, sério, agora eu dei medo pra caramba, mano. Vamos trocar esse peitoral aqui por Protection 4. A gente tá muito bem protegido, só que a gente ainda corre o risco de cair no Void. Então a gente tem que jogar com cautela, mano. A gente tem que jogar com cautela. Fire Aspect Sharpness 1. Vou fazer um negócio tão zica aqui, mano. Olha só o que eu vou fazer, mano. Vai ser a melhor espada do jogo, com certeza, velho. É a melhor espada do jogo, né? Se dá certo. Vamos tentar jogar bastante XP. Ó. Vamos ver se ele vai querer vir pra cá. Ele tá só jogando na flecha. Amigo, uma hora sua flecha vai acabar. Eu vou colocar bastante XP aqui porque eu vou fazer Sharpness 1 com essa daqui. Agora a gente junta aqui. E o cara se matou e eu ganhei. Eu ia fazer a melhor espada do jogo, porque ela tem Sharpness 3 e Fire Aspect. Só que o cara morreu antes, mas tudo bem, né? Fazer o quê? A gente não tem muito o que fazer. Mas bora pra outra partida. Só que antes de ir pra outra partida, eu quero fazer um negócio. Ó, vocês veem que eu tô com 100 souls. Então eu vou tentar pegar aqui o máximo de negócios possíveis, né? Não sei se é aqui que mexe, eu acho que é aqui. É, vai. Vamos ver se eu consigo pegar algum kit pra Skywars Solo Insane Mode. Skywars Solo, porque eu acho que o Insane Mode e o Normal Mode tem os mesmos kits. Vamos ver aqui, só consigo um item bom, por favor. Um item bom, um kit bom no caso. Eu gastei só 50 souls. Vai dar pra abrir depois mais uma vez. O que que veio? Veio esse daqui que é pra teens, esse daqui, veio um pouquinho de coins, esse daqui que é pra mega, e esse daqui que é pra ranked, o Rusher Pack. Tá, vamos tentar abrir mais uma vez pra ver se eu consigo o de modo solo normal, isso. Me embalei pra falar aqui, mas vamos ver se a gente consegue, mano. Vamos lá, vamos ver algum kit aqui. Solo, Snowman Kit, que eu acho que aqui vem um boneco de neve que eu não gosto. Tá, não tem problema não. A gente vamos tentar agora no próximo mapa, que no caso é o Darwin. A gente já ganhou já no mapa Sentinel, agora vamos nesse Darwin, aquele inglês péssimo de sempre, e depois nesse Edge. Então vamos tentar usar o kit que a gente ganhou para ver se é uma boa. Vamos lá, galera, para a primeira partida nesse mapa, e seria muito legal se eu conseguisse ganhar de primeira, mano, porque eu me estresso gravando Skywars. Se eu não conseguir, tipo, se eu demorar muito, estiver sofrendo muito pra ganhar, eu fico bem nervoso, velho, mas bem nervoso mesmo. Mas tudo bem, vamos tentar aqui, né, quem sabe a gente consegue de primeira. Os meus itens que vieram aqui não me agradaram nada, ainda faltou um capacete. Você tá de brincadeira com a minha cara, né, mano? Não ganhei arco, não ganhei nada, mano, tá complicado, né? Mas vamos colocar aqui esse bonecão. E é bom, ele dá essas bolinhas de neve infinita, mano. Isso aqui que é interessante, eu vou ter bolinha de neve infinita aqui, ó. Interessante, legal. Mas vamos lá, eu acho que eu vou rushar nesse mano aqui, por causa que ele pode ter itens bacanas. Ele tá meio doidão, ele tá meio paradão, então vamos tentar pegar ele aqui do lado. Acho que ele vai encantar aí o item dele. Vamos tentar vir aqui, aqui. Vamos lá, tá sem armadura, boa, matamos. Isso é muito bom, mano, matar os caras assim desprevenido é muito bom. E o cara, nossa, Maria, mãe do céu, velho. Nossa, eu vou fazer muito sharpness gostoso. Eu tava atacando XP no teto. Isso aqui é coisa de gênio, mano. Isso aqui é coisa de gênio. Tá, vamos tentar encantar aqui rapidão. Pra ver se a gente consegue pegar aqui um sharpness 2. Ó, sharpness 1. Agora a gente junta sharpness 1 com sharpness 1. Sharpness 2. Perfeito, mano. Perfeito demais, velho. Nossa, que delícia. Será que a gente tem mais de diamante? Porque, ó, pensa comigo. Se tiver mais diamante... Mais um diamante aqui. Nossa, se eu tivesse mais diamante, eu poderia fazer mais duas espadas. Com mais duas espadas de diamante, eu fazia mais um Sharpness 2. E aí, nossa, meu Deus, daria pra fazer um Sharpness 3, velho. Sharpness 3 eu ganharia o jogo, né? Porque meu dano seria tipo, pô, o cara não queria tomar dois tapas, ó. Aquele cara ali eu vou tentar pegar nas costas. E eu vou dar um dano bem rapidão nele aqui, ó. Vem, amigão. Ah, o cara vai me combar. Não, mano, o cara vai me combar. Beleza, matei. Meu Deus do céu. Ai, boy. Vamos fechar aqui pra ficar escondido. Até a vida recuperar, velho, por favor. Mano do céu. Ah, tem uma regeneração aqui, boa. Tem uma regeneration. Agora a gente vem aqui por trás, vamos ver se alguém aparece. Mais uma espada de sharp aqui. Tá bom. Vou usar isso daqui que vai ser bom. Eu queria mais uma espada de sharp, mano. O que que tem aqui nesse baú? Opa, tem maçã dourada. E eu com um baú vacilando aqui. Vamos comer essa maçãzinha e vamos ver o que a gente pode fazer.
Tem mais espadas ali, hein, mano. Tem mais espadas aqui. O que, que eu vou fazer? Eu vou pegar aqui essa espada aqui. Pega. Essa espada aqui tem sharpness 1. Tá, isso aqui é interessante. A gente vai poder fazer a nossa macumba aqui de boa, mano. Vai dar pra fazer a macumba? É claro que vai dar. A gente só precisa colocar enchante. A gente encanta essa espada aqui. Tem que pegar sharpness 1, mano. Tem que pegar sharpness 1, velho. Por favor. Boa, sharpness 1. Agora a gente junta com ela. Nossa, sharpness 2. Sharpness 3. Perfeito, mano. Meu Deus do céu, mano. Meu Deus do céu, agora só tem eu e mais um cara. Eu tô com uma espada muito boa, porém eu tô com uma armadura muito péssima, velho. Minha armadura tá, tipo, ruim demais. E eu já tô vendo o cara daqui, mano. Eu já tô vendo o cara daqui, mano. Vamos tentar pegar ele aqui. Eu tô com uma espada forte, hein, amigão. E aí, o que você tem? Ele tá com pouca vida. Vamos jogar ele pra lá? Não sei. Mano, vai ser dois tapas nesse cara, mano. Ou um tapa só, por causa que a espada tá boa. Vai, matamos, boa, mano. Essa espada, meu Deus, velho. Foi, acho que a melhor espada do jogo, velho. Na moral, eu acho que, mano, dá pra fazer muitas espadas melhores. Só que essa espada aqui foi, tipo, a perfeita, mano. Foi a perfeitona. Mas tudo bem, a gente conseguiu mais uma win aqui de primeira. E agora, na ordem, seria o mapa Aegis. Então vamos ver se a gente consegue de primeira também. Se a gente conseguir de primeira aqui, nós é foda, mano. Nós é foda. Eu não falo nós, porque o meu português ele é bonitinho, né? Tem que ser aquele português bonitinho, aquele português formalzinho. E vamos lá. Tudo bem que foda não é nada formal, mas não tem problema não. A gente tenta mesmo assim. E vamos lá, galerinha. A gente teve sorte que aquele cara tava com pouca vida, né? Talvez se ele tivesse com a vida cheia, seria mais difícil. Eu não consegui colocar na calça, não sei pra que tanta poção de Fire Resisting assim. Vou pegar e já tomar uma, pra evitar que os caras me coloquem fogo, né, mano? E o ruim é que minha armadura veio péssima, velho. Minha armadura não veio nada, nada, nada bom. Nada, mais nada bom. A gente já faz um parkour. Deixa eu olhar nas minhas costas. Pior que nem sharpness eu tenho, mano. Nem sharpness eu tenho. Vamos tentar pegar esse cara aqui. A gente já joga ali pro Void, tem um Fujima vindo aqui. O Fujima tem sharpness 1, inclusive, mano. O Fujima tem sharpness 1. A gente faz um parkour lindão aqui. Vamos comer. Caramba, engasguei, mano. Meu Deus do céu. Eu engasguei, mano, minha garganta secou. O que aconteceu, cara? Ai, meu Deus, mas vamos lá. O cara tá aqui. Mano, eu me engasguei, velho. O cara, esse cara aqui tá muito forte, mano. Não tem como não. Olha isso, morri de altura. Ah, meu Deus do céu. É, nem sempre dá pra ganhar de primeira, né, galera? Nem sempre dá. É complicado. A gente tem sorte, às vezes tem, mas também não é uma sorte infinita. Mas tudo bem, a gente não desiste, não. Vamos tentar mais uma. Já que eu consegui aquelas duas outras de primeira, eu tô com bastante, tipo, vontade. Tô com bastante ânimo pra gravar aqui, né? Então, vamos continuar. Só que agora eu vou dar um corte rapidão pra tomar uma água, porque depois daquele engasgo é complicado, mano. Beleza, meus amigos, tomei aqui a água, agora bora focar na gameplay, mano. Tá, peguei um peitoral, tá, pelo menos essa eu tenho peitoral, porque na outra eu não tinha peitoral não, mano. É complicado esse negócio aí. Calça, faltou agora a bota, né? Faltou itens de Dima, ah, a bota de Dima também. Boa, interessante, vai, gostei. Não tá tão ruim agora não, mano. A gente pode ir pro meio aqui com mais calma, com mais... Mais calma não, mano, a gente não pode ter muita calma, senão a gente acaba... ficando de boa, assim, demais, né? O jogo não pode ficar muito de boa, mano. A gente tem uma maçã dourada já, vou comer ela aqui. O cara ali tá com uma espada de sharp, então dá pra pegar de boa. Ó, ele tá com espada de sharpness 1. Só que o cara comba, mano. O cara aqui, ele comba bem, mano. O cara aqui, ele combou bem demais. Ele tinha acabado de comer a maçã. Então a gente não saiu na vantagem, não. O cara tá aqui atrás de mim. Ah, tô morrendo, mano. Não! Vai, mano. Perdemos a sorte, velho. Perdemos a sorte. Só pode. A gente perdeu duas seguidas. Ah, só que também eu tava muito ruim de armadura, mano. E aquele cara me combou muito. Nossa, sei lá. Ele tava com espada de pedra sharp. Mesmo assim, me deu muito dano. Achei estranho, né? Mas tudo bem. Agora a gente tem a espada de Dima Sharp 1, que é a melhor espada pra você começar no início do jogo, né? Ninguém consegue um Sharp 2 logo de início, a não ser que consiga com kit ou sei lá. E o cara tá full couro. Ah, o cara tá de brincadeira que o cara tá full couro, né? Mas ele provavelmente pegou itens bacana, mano. Esse aqui pegou, esse aqui vai morrer, vamos matar esse cara aqui primeiramente, porque ele tava com pouca vida. Agora a gente pega esse, ele vai tentar colocar fogo, acabou colocando fogo nele mesmo. Pô, pai, assim não dá, né, pai? Assim não dá. O cara lá vai matar ele. Agora a gente pega aqui esse cara aqui. E aí, amigão, tudo bem com você? Tá bem, tá bem? Vamos matar você aqui também, mano. Vamos matar você aqui também. Matei e quase morri, mas não tem problema não. A gente tenta, velho. O que eu queria é uma bigorna. Por causa que eu tenho várias espadas de Dima aqui. Espadas bacanas, né? Tem uma calça aqui também. Uma calça interessante. Essa poção aqui de regeneração pode ser boa. Deixa eu jogar todos os itens aqui fora. Tem um capacete aqui, Tem um capacete que eu vi que tinha mais alguma coisa de Dima, né? Então vamos pegar aqui esse capacete. Beleza. Agora só falta um peitoral e... Falta também uma bigorna. Se eu tiver a bigorna, talvez eu consiga aí fazer
o meu Sharp 2, que é muito interessante, né? Nas duas últimas partidas eu consegui fazer duas espadas de Dima maravilhosas dos deuses. Não sei se a gente vai conseguir de novo, né, galera? Mas talvez a gente pode tentar. E ó, o safadão que chegou aqui, ó. Ó o safadão que chegou aqui. A gente tenta colocar aqui a lava nele. Ah, não, mano. O cara vai matar a gente, mano. Não acredito, mano. Mãe do céu. E a gente ia ficar em segundo. É, a gente ia ficar em segundo. Pelo amor de Deus. O cara tava muito OP, velho. Muito OP. Quarta e última tentativa pra jogar nesse mapa, galera. Então vamos ver se agora a gente consegue ganhar. Porque a última a gente chegou perto. Só que o cara chegou muito forte. Eu ainda consegui meio que colocar ele na lava. Só que ele mesmo assim persistiu e conseguiu matar a gente, né? Jogou a gente pro Void. Mas não tem problema, não. A gente tenta mesmo assim. Agora eu tenho um arco. Talvez esse arco aqui nos ajude bastante. Opa, eu escutei um barulho, acho que não tinha ninguém aqui não, só impressão minha. Deixa eu ver, esse cara aqui tá bom? O cara também tá fraquinho ali, então a gente vai... Nossa, eu acertei ele no ar. Caramba, o cara é um rei das flechas, mas vamos lá, mano. Deixa eu ver, eu vou direto pro meio agora. Vamos lá, beleza. Eu tenho que tentar pegar a galera nas costas, eu já vou jogar uma regeneração aqui, pra caso eu tomar um hit doido. Será que alguém pegou esse baú? Não pegou esse baú, esse aqui dá 6 ataques, esse aqui dá 6,25, então esse aqui dá mais ataque que o outro. Vamos pegar esse cara aqui, o cara tá forte. E amigão, vamos dar uma fechada nele no meio do PVP. E olha o cara que chegou, mano. E é, todo hackzão, pelo amor de Deus. Agora complicou o nosso jogo, né, mano? O cara de hack acaba com o nosso jogo, ó. Ó o hackzão ali. Ah, meu Deus do céu. O hack acabou com o nosso jogo. Filha da mãe, cara. Não acredito, mano. Ai, meu Deus do céu, mas fazer o quê, né, galera? Quando não é pra ser, não é pra ser. Tentei 3 vezes e morri pros caras normais. E agora, na última tentativa, eu morri pra um cara cheio dos hack, mano. Eu espero que alguém mande, né, quem puder aí me ajudar, mande esse vídeo para o moderador, pra staff do Hypixel, pra banir aquele maluco, pra que ele, né, não atrapalhar a gameplay de outras pessoas. Se você gostou do vídeo, galera, é muito importante o seu like, porque o like, mano, é aquela coisa que me anima a cada vez tá trazendo mais e mais vídeos pra vocês. Sério, o like me ajuda muito. E também eu gostaria muito que você, exatamente você que tá vendo esse vídeo, muitas pessoas vão achar, ah, se eu fizer isso não vai ajudar, então eu vou deixar pras outras pessoas. Mas não, galera, o importante é que cada um de vocês pegue esse vídeo, se você gostou, e mande pra um amigo. Chega pro seu amigo no Skype, no Facebook, no WhatsApp e manda assim, ó, assiste esse vídeo aqui do cachorro, mano. O cara é muito legal, esse vídeo ficou bacana. Se inscreve lá no canal dele, porque sério, isso vai me ajudar demais, galera. Porque assim você vai aumentar o número de likes, o número de views e também a minha felicidade junto com isso. Vai aumentar tudo, mas principalmente minha felicidade, galera. Mas então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado, deixem o like, se inscrevam e ativem o sininho pra não perder nenhuma notificação do canal. E passem aqui todos os dias às 18 horas, porque eu posto vídeo diário, beleza? Mas então é isso, galera. Um abraço pra todo mundo, um beijo pra todo mundo também. Falou!